Oi pessoal, tadinho aqui do Tiú. O cachorrinho tá caçando aqui, tá lá, não sabe o que caça. 10 horas da noite, né? Oh, 10 horas do dia. Vamos aí ver se nós encontra algum. Seguindo, pessoal, a caçada. Tchau, pessoal. Tem medo dela. Nem foi. Oxi! Oxi! O peba, pessoal. Tá, Leão. Tá. Tá. Tá, rapaz. É bom macho aí, ó. Mais bruto. É, rapaz. Seguraram, pessoal, bem pertinho do buraco ali, ó. Eu pensei que era. Grande o pé. Ganha-leu, pegou e segurou. Pegou um medão, hein? É. Graúdo mesmo.
Tem o pé aqui na. Trepado um pouco aqui na janela, pessoal, só pra eles. Vocês dão uma latida aqui. E aí, pessoal, devem aí pegar a dedê aí com o leão. Ele o bruto aí, ó. E aí, leão? Tá bom, tamanho do bruto. Falou. Tchau e obrigado. Tá aqui no Bornó. Show.